Vou te falar uma coisa, vou te dizer a verdade. Se ainda não te falaram, deixa que eu vou te contar. Tu pode ser rainha, ser porta-bandeira. Tu pode ser passista na estação primeira, sendo doutora, sendo engenheira, empresária, deputada, arquiteta, enfermeira. Pode ser a dona de qualquer parada, porque já nasceu ousada e passada. Se a tua pisa já foi lavadeira negra, tu merece massagem dentro da banheira. Nega, vou te falar uma coisa, vou te dizer a verdade. Se ainda não te falaram, deixa que eu vou te contar. Tu pode ser rainha, ser porta-bandeira. Tu pode ser passista da estação primeira, sendo doutora, sendo engenheira, empresária, deputada, arquiteta, enfermeira. Tu pode ser a dona de qualquer parada, porque já nasceu ousada e passada. Se a tua pisa já foi lavadeira negra, tu merece massagem dentro da banheira. Passista na estação primeira, sendo doutora, sendo engenheira, empresária, deputada, arquiteta, enfermeira. Pode ser a dona de qualquer parada, porque já nasceu ousada e passada. Se a tua pisa já foi lavadeira preta, tu merece massagem dentro da banheira. Com um mestrado, um doutorado e um pós-doc, que ninguém pode, que essa nega vai mexer com essa cidade. E se escrever vai ser um livro de primeira, pra sexta-feira já lançar na capital. Mas se quiser nega ser presidente, incomodar muita gente no horário eleitoral. Preta, tu pode ser tudo o que desejar sim. Se precisa ser tudo tipo a fazedora, dentro da tua mão só carrega o que é teu. Só teu, tu me entendeu? Vigiai, adubi a tua terra, fluindo nas tuas águas, cuidando da tua esfera, cuidando da tua esfera. Receba força vital. Pelo bem da comunidade, seja um fruto bom. Compartilhe, firmeza, Isalu aqui. Atriz, cantora, cineasta, bailarina, tu é quem ensina. Se tiver na faculdade, com um mestrado, um doutorado.